Como é que foi essa negociação? Foi rápida para acertar? Quando surgiu o interesse, você já quis vir direto para cá? Primeiramente, boa tarde, é um prazer falar com vocês. E foi bem rápido, né? O professor entrou em contato comigo. Quando eu soube que era o ABC, respondi de imediato, né? Sei da grandeza dessa camisa. E a expectativa é a maior possível de poder vestir essa camisa, de poder ajudar o ABC, ajudar meus companheiros. Então a expectativa é a melhor possível. Fala um pouco sobre as suas características, né? Você é mais um jogador de área ou você costuma atuar mais pelos lados do campo? Ah, eu costumo mais flutuar, né? Pelos lados, também pelo meio. É um jogador ágil, que pensa o jogo, mas também que ponto forte finalização, né? Então essas são minhas características. Você chega aqui encontrando uma equipe bem encaixada, né? Sobretudo na parte ofensiva. O ABC tem dois lados muito bem ocupados hoje. Como é que você vê também essa disputa pela titularidade a partir do momento em que você chega no clube? Ah, acho que é uma disputa sadia, uma disputa importante, né? Tudo em prol do ABC. Acompanhei um pouco do jogo dos últimos jogos, vi a qualidade da equipe. E isso também me motivou a vir, né? É, estar com companheiros que têm qualidade técnica, como Kelvin, Alisson, né? Então é uma disputa bem sadia, tudo em pró do ABC. Com relação ao jogo de amanhã, já vai para a partida, pelo menos como opção no banco de reservas? Sim, já viajei tudo. É, fico à disposição do professor para poder ajudar. Oh. Jogo difícil, né? Quarta rodada da Série C, o ABC aí em busca da sua terceira vitória. Se vencer, pode ser até que termine a rodada na liderança, né? Como é que está a expectativa para esse jogo? Um jogo duro, né? Não tem moleza, né? Todos os jogos são, as 19 rodadas são muito difíceis, muito equilibradas. Vamos enfrentar um adversário muito qualificado, né? É, que não tem os resultados até agora, mas é um time que tem um elenco forte agora com o professor Diá se tornando também, né, mais competitivo ainda, então sabemos das dificuldades. Professor, isso. Imagino que o senhor tenha acompanhado, né, esse jogo do Altos contra o Flamengo pela Copa do Brasil. O que é que já deu a pregar aí do novo Altos agora sob o comando do Diá? Não, é um time que tem uma transição muito forte, compete muito, né? Marcação muito intensa no meio-campo, extremos rápidos, homem finalizador ali, o Betinho, laterais agudos também, né? Então é como a gente sabe, cada dia que passa a competição vai ficando mais difícil, as equipes vão se ajustando cada vez mais. E sabemos das dificuldades, né, que a competição é. Do grupo que veio para cá, duas novidades, né, o Wellington Reis volante e o Gustavo França atacante. Alguma possibilidade desses atletas já ganharem alguma condição titular no jogo? Vamos aguardar. O que foi bom é que eles já estão à disposição, né? Isso é muito importante. Agora dentro dos estudos aí que nós vamos, né, ver o que que é, se algum entra, se entra os dois, se não, né, para que a gente possa ter uma equipe bem competitiva e forte para amanhã. E ali na esquerda, professor, já que o Filipinho não pôde vir, né, está suspenso, Alisson parece que ainda não conseguiu a condição, vai o Patrick mesmo? Não sabemos. O Fábio começou também como lateral na sua carreira, pode ser também que o Fábio Lima também tenha condição de fazer ali, então se ele tiver a gente também fica forte por ali. Agora vamos ter calma, né, até amanhã para que a gente possa avaliar bem. A gente estava conversando com o Gustavo França agora há pouco, né, e até falei para ele que ele chega numa equipe que tem ali a parte ofensiva muito bem encaixada, sobretudo nos lados, com o Kelvin, com o Fábio Lima. Como é que também que você pretende dar utilização ao Gustavo nesse grupo? É, vamos estudando jogo a jogo, né, mais um grande reforço, um atleta de qualidade que vem para somar, para ajudar e para que a gente possa ter opção, né? Daqui a pouco jogos que possam jogar todos juntos, daqui a pouco não, você passa a ter trocas com um deles, trocas importantes e boas. Então acho que aí isso vai dependendo de cada jogo. Só para finalizar, professor, o Gustavo Cartaz costuma dizer que não existe grupo fechado, né? Mas o ABC contratou 9 reforços, alguns atletas pode ser que estejam de saída, com o empréstimo acabando, o contrato também, ainda cabe mais gente? Como eu costumo dizer, sempre no futebol, o que for de bom para o grupo, para a instituição, para a entidade, você sempre tem que estar atento e dentro do orçamento alerta a tudo, né? Então não sabemos, né, o que possa pintar de oportunidade. Se tiver oportunidade boa, acho que sempre temos que estar atento para isso.